Queria dar, agradecer ao Sr. Presidente, cumprimentar as senhoras e os senhores deputados, queria dar as boas-vindas à Sra. Professora Sofia Nogueira da Silva, a esta casa, e é há sempre uma primeira vez. Salientar de que leitura que fizemos, verificamos que tem um bom currículo académico, verificamos também que tem trabalhado bastante na área da investigação na saúde. Somos induzidos a concluir que também tem sensibilidade social, pela ligação que tem tido a algumas instituições, e para o grupo parlamentar do PSD, existe sempre uma grande preocupação com isso, especialmente com as pessoas mais desfavorecidas e também com os doentes. Portanto, é nessa área que estamos e com essas preocupações que estamos. E por isso acreditamos que, se tivermos um bom Serviço Nacional de Saúde e também um bom Sistema Nacional de Saúde, podemos continuar, ou se continuarmos a ter, estamos de facto no bom caminho. Aliás, todo o Sistema Nacional de Saúde é algo, e o Serviço Nacional de Saúde, são algo que nos orgulham, são algo em que de facto o país tem evoluído de uma forma muito positiva ao longo dos anos, depois do 25 de Abril, e onde de facto, graças quer ao trabalho dos sucessivos governos, quer ao trabalho dos profissionais de saúde, é uma área em que estamos muito bem, e que quando nos comparamos com o estrangeiro. Portanto, mas o que queremos é estar ainda melhor. Em relação à AERSE, consideramos que ela tem tido uma atividade meritória. Vimos pelos textos que escreveu que a senhora partilha dessa opinião, ou dizer que pretende dar continuidade a esse mesmo trabalho, e por isso gostaríamos de perguntar em que medida tem acompanhado, de facto, essa atividade da AES, que nos parece que tem acompanhado, e o que pretende fazer para tornar esse trabalho ainda melhor, isto é, algumas prioridades que a AES deve assumir, nomeadamente no que toca aos direitos dos utentes, qualidade dos serviços prestados, concorrência, eficiência, transparência e também a promoção, quer do nosso Serviço Nacional de Saúde, quer do nosso Sistema Nacional de Saúde. Queria também, e como disse, verificámos que, pela análise, o seu currículo tem tido uma atividade grande em termos de voluntariado com instituições sem fins lucrativos. E por isso gostávamos de saber como é que concebe o sistema de saúde, nomeadamente no que se refere às relações entre o setor público, privado e o social, em especial o convencionado. Nomeadamente no caso do social, nomeadamente quando pensamos, por exemplo, em cuidados continuados, em cuidados paliativos, na doença mental. Portanto, qual é a sua opinião? E também no setor privado lucrativo, e recordando que ainda agora muito recentemente foram aprovadas alterações à legislação da PMA, sabemos que em alguns hospitais existe grande carência, existem muitos tempos de espera. Sabemos que vamos ter agora ainda mais abrangência, não queremos frustrar as expectativas nem daqueles que são doentes e que recorrem a essas técnicas, mas também não queremos frustrar daqueles que já esperam tanto tempo, nomeadamente na zona de Lisboa e do Algarve. E, portanto, de maneira que encara esta interligação entre os vários agentes deste setor. Depois, sabemos que o Governo solicitou recentemente o relatório à AES, no sentido de avaliar. Desta avaliar as parcerias público-privadas no setor da saúde, qual a sua perspectiva conceptual? Depois, ainda aqui uma outra pergunta, verificámos também que, enquanto vogal da Comissão para a Sustentabilidade do Financiamento do Serviço Nacional de Saúde 2006 e 2007, refere que foram feitos vários estudos, estudadas diversas alternativas para garantir a sustentabilidade financeira do SNS. Sabemos que, de facto, existem dificuldades, mas as dificuldades não são de agora, são há muito tempo. Mas gostava também de saber como é que observa atualmente a sustentabilidade, portanto, do Serviço Nacional de Saúde e também o que é que pensa, isto é, entre o serviço hoje e em 2011, recordando-nos que em 2011 as dívidas do Sistema Público da Saúde ultrapassavam os 3,5 mil milhões de euros. Mas sabendo nós que é um setor deficitário, e sabemos que temos que cumprir, especialmente em relação aos mais fracos. E aqui nesta área também verifiquei que fez vários estudos, nomeadamente no que envolveu os seguros de saúde. Gostava de saber também qual a sua perspectiva nessa matéria e se uma aposta eventualmente nesses serviços, quais são as consequências no Serviço Nacional de Saúde. Isto é, não queria de modo algum que fosse prejudicado o nosso Serviço Nacional de Saúde. E, portanto, qual é a sua perspectiva nessa matéria? Depois verificamos também que participou na Missão para os Cuidados de Saúde Primário entre 2006 e 2009. Verificamos ainda hoje que existem discrepâncias nas regras entre, por exemplo, os USFs e os CSPs, isto é, os antigos centros de saúde, nomeadamente em termos de incentivos, também de autonomia de decisão,
O que é que pensa sobre isto e até que ponto é que devemos acelerar a demora da que existam menos discrepâncias, para que depois também temos resultados e existam menos discrepâncias e melhor atendimento dos doentes. Recordo que nessa altura foram reduzidos, e volta de 2009, 2010, por falta muitas vezes de médicos de família, foram reduzidos alguns horários nos centros de saúde, nomeadamente horários noturnos e outros, e isso criou maior pressão nos cuidados hospitalares. E por isso, sabendo nós que estamos a ter a sorte deste ano irem sair 400 médicos especialistas em saúde familiar, o que é bom e que vai facilitar termos mais médicos de família, aliás, dar-me seguimento a uma aposta que foi feita já no governo anterior de reforçar os médicos de família, E mas concluí. até que ponto é que é possível, ao nível dos cuidados de saúde primários, de facto ampliarmos este serviço de maneira a reduzirmos depois o impacto nos cuidados de saúde hospitalares? Muito Muito obrigada. obrigado, Sra. Deputada.